Estela? O que você tá fazendo aqui de manhã cedo? Eu te amo, Estela. O que você tá fazendo aqui? Como é que você tem coragem de pisar os pés na minha casa? Vai embora. Para, mãe. Vai embora. Para, mãe. Deixa ele. Me acompanha aqui. O que você veio fazer aqui de manhã cedo? Depois de onde tudo que aconteceu. Eu quero cancelar esse casamento. Cancelar o casamento, Estela? É. Mas eu te amo tanto. Eu também te amo. Eu nunca tô no ponto certo pra você. Tudo que eu faço tá errado. Tudo que eu faço tem que ser, não sou. Não, Estela, não. Para com isso, Estela. Para com isso. Minha mãe nunca me ensinou a jogar alimento fora, não. Eu nunca vi uma cena daquela. Você jogou o alimento assim no chão, com toda arrogância. Para com isso, Estela. Eu já te falei, eu vou mudar. Tanta gente passando fome, você fez um negócio daquele, Alva. Suas atitudes não condiz com quem você diz que é. E toda vez é isso, diz que vai mudar e nunca muda. Mas eu prometo, eu vou mudar. Vamos esquecer isso. Bora pra casa, eu prometo que eu vou mudar. Bom dia, Danadão. Bom dia, meu filho. A senhora não tem nenhum número que eu consiga falar com a Estela, não? Ela deixou o número aí, mas eu nem ligo pra ela. Estela tá aqui todo dia, vai e volta com a briga dela, mas o marido dela. Mas tá aí. Tu quer pra quê? Ô, Danadão, é um assunto só entre eu e ela. Uma coisa mais particular. A senhora tem como me dar o número? Eu posso sim, mas tu sabe que você vai dar confusão, viu? Que Álvaro tem um ciúme de Estela que nem Deus toma conta. Eu vou pegar pra tu. Tá. O número é esse aqui, meu. Ô, dona Adal, obrigado, viu? Agora, sempre que atende o telefone lá, é um tal de Cebolinha, viu? Viu. Aí só tu perguntar por Estelinha que ele fala. Obrigado, dona. De nada. Cebolinha? Foi. A árvore já saiu, foi? Foi, pegou o carro e saiu o celular aqui. Já sei onde ele foi. Busca em delinquente. Foi isso, eu não sei, dona Julieta, mas só que ele saiu cedo. Culpado disso tudo é você, Cebolinha. Tudo isso que tá acontecendo com ela é você. Você que foi levar. Eu gostei. Gostei do que, Cebolinha? Que a senhora já tá de olho nas terras? Me respeite, me! Sei não, viu? Não sei não. Onde é para os criados dessa casa não vai parar, não. Mas tudo vai mudar. A senhora viu, dona Julieta, a reportagem de ontem? Sobre o caso da doutora Lídia. De Lídia? Foi. Falou que foi bem premeditado. A pessoa que fez o serviço fez bem feito. E foi, foi. Foi. E é bom que ache mesmo. Quem teve a audácia, a crueldade de fazer isso com a doutora Lídia. Ainda mais que é advogada da família. Também concordo, viu, Cebolinha? Não sei quem teria coragem de fazer isso com Lídia, uma pessoa tão boa. Bom dia, Dona Julieta. Oxa, Lídia, que felicidade te ver. Bom dia, mãe. Bom dia. Que bom que você se entendeu, graças a Deus. Eu orei seu lugar por mim essa noite. Só pedi nada, eu conversei tanto com a árvore, pedi a tanta vez pra vocês se entenderem. Ô, Estelinha, tão feliz. Dona Dava, como é que tá? Tá em casa, tá bem. Disse que qualquer dia eu venho aqui visitar a gente. Ai, ela nem veio ver a casa ainda. E ela quer que a senhora volte lá no house, que ela quer fazer uma galinha caipira pra senhora. Eu vou tomar um banho que eu vejo, que eu tô com essa roupa.
caipira da roça. Conversou com ela, Álvaro? Conversou o quê, mãe? Sobre as terras, Álvaro. Sobre o quê, Álvaro? Ah, mãe, esqueci a de terra. Esse negócio de terra tá acabando com o meu casamento. Isso é culpa da senhora. Quem tá acabando com o seu casamento é você mesmo, com sua burrice. Você é tolo demais, Álvaro, inocente. As terras dela, você sabe disso, né? O dinheiro da família tá indo pelo ralo. O que é que eu vou fazer, Álvaro? Faço ela assinar o papel. A senhora falou bem. As terras é dela, não da gente. Você falou certo, Álvaro. E o dinheiro nosso que ela tá gastando? Se eu não investir esse dinheiro nas terras dela, o dinheiro vai pelo ralo, Álvaro. Quanto tempo eu andei, rodei, Álvaro, atrás de umas terras e nada. Agora que eu achei, você quer meter os pés pelas mãos? Não. Sai da minha frente, Álvaro. Bora, sai da minha frente, Álvaro. Você me cansa às vezes, viu? Alô. Diogo? Como é que eu pedi? Tem um tal de Diogo querendo falar com a Estela. Diogo, Cebolinha? Eu mesmo respondo. Oi. Bom dia. Ô, Diogo, Estela não se encontra no momento, deu uma saidinha. Assim que ela voltar, eu dou um recado, viu? Pronto. Tá vendo aí? Quem eu acabei de falar? Diogo, o Diogo da roça. Sempre a mesma história, né, Álvaro? Eu tenho pra mim que ela já tá de casa com ele. Tem certeza, Álvaro? Todo casamento você sai como frouxo e corno. A história vai se repetir mais uma vez? Mostra quem manda nesse relacionamento, Álvaro. Faz ela assinar esse papel. Faz, Álvaro. Ela assina a autorização do ponto de arroz.